arroz, macarrão, salada e abacaxi de sobremesa. Na panela, ainda tem feijão e peixe. Comida nutritiva feita com carinho na cozinha dessa escola em Brasília. Aqui, todos os dias, são preparadas mais de 1.400 refeições para ajudar a alimentar 700 crianças do ensino fundamental. Um cardápio para agradar todos os gostos. Não tem nem muito sal, nem muito óleo, nem é muito doce. Muito boa. Tem sempre fruta, tem salada. Muito saudável. Eu já vi numa escola que não tinha lanche, tinha algumas pessoas que podem ficar com fome. Há 15 anos foi sancionada a Lei da Alimentação Escolar. Ela prevê que todos os estudantes matriculados nas escolas públicas tenham acesso a comida saudável dentro das escolas. Mais de 50 milhões de refeições são oferecidas nas escolas de todo o país. O Brasil dá um grande exemplo de realmente universalizar a alimentação escolar. Não conseguiríamos garantir esse direito à alimentação das crianças nas escolas. O programa de alimentação escolar foi criado na década de 1940, mas a garantia de merenda saudável a todos os estudantes da rede pública de ensino só ocorreu em 2009, quando o projeto foi sancionado pelo então presidente Lula. Atualmente, as escolas localizadas em áreas de maior vulnerabilidade oferecem mais de uma refeição por turno. Isso é muito importante, porque a gente entende que tem muita criança, muitos estudantes que só comem na escola. Então a gente prioriza que seja pelo menos 3 vezes por semana uma refeição completa. Frutas, verduras, arroz, feijão, todos os grupos alimentares dentro daquela refeição, para a gente garantir esse aporte nutricional para esses estudantes. Ao longo dos anos, a lei foi se fortalecendo e o PNAE, Programa Nacional de Alimentação Escolar, é hoje considerado um dos maiores do mundo e tem despertado o interesse de outros países. Por meio de cooperação internacional, muitos vieram ao Brasil conhecer o projeto. Em diálogo com os nossos parceiros e com outros países que também, né, têm o mesmo objetivo com o Brasil na implementação de políticas públicas que façam a diferença, né, na nossa sociedade. Bolívia, Equador, Guatemala, Honduras, Panamá e Paraguai já aprovaram leis com base na legislação brasileira, que se tornou um instrumento importante na luta contra a fome. Além disso, o programa também ajuda a fortalecer o pequeno produtor rural, pois prevê que pelo menos 30% da comida comprada seja da agricultura familiar. É muito mais saudável, porque eles colhem no fim de semana e entregam na segunda-feira para a escola. E os filhos dos agricultores estudam nas escolas, então a gente fica ensinando também esse ciclo virtuoso de plantar, colher, entregar na escola, e você está comendo o alimento que o seu pai plantou. Os recursos para garantir que a comida chegue à mesa das crianças é do Programa Nacional de Alimentação Escolar. Parte do dinheiro é da União, que trabalha de forma colaborativa com estados e municípios. Gerenciado pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o PNAE abrange cerca de 150 mil escolas públicas, 250 mil docentes e 9 mil nutricionistas, distribuídos entre os municípios brasileiros. Garantir que todas as crianças do mundo tenham acesso a uma alimentação nutritiva, saudável e de qualidade nas escolas.